Minhas lindonas e meninos também que acompanham o canal. Gente, começando mais um vídeo pra vocês. E eu tô assim, começando com a cara lavada mesmo. Olha, uma intimidade que a gente tá tendo aqui, né? Então, hoje eu vou gravar pra vocês um vlog da minha rotina da manhã com cuidados de beleza, bom? Vocês me pedem muito pra poder mostrar um pouquinho de como que eu cuido do meu rosto, né? Do meu corpo e tudo mais. Quem quiser conferir, né, esse vlog de rotina de beleza, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! A minha rotina de beleza, ela vai de domingo a domingo. Depois eu quero gravar pra vocês a minha rotina da noite, porque da noite é muito mais detalhada. Tá vendo os tantos produtos aqui no nicho do banheiro? Então, gente, eu sou daquelas que fica aqui no banheiro, tipo, meia hora aplicando produto em todas as regiões do corpo que vocês imaginarem. E pela manhã a gente tem que tirar e reaplicar o que precisa e fazer os cuidados devidos pra começar, né, bem no dia. E eu sou muito certinha com os cuidados da minha pele. Desde que eu fiz faculdade de estética e imagem pessoal, fiquei ainda mais focada com os cuidados com a pele. Porque eu vi como é que é importante a gente cuidar certinho da nossa pele a longo prazo. Hoje, às vezes a gente não vê aquele resultado imediato dos cuidados, mas a longo prazo a gente vai notar muita diferença na nossa pele. Então, acordei cedo. Todos os dias é isso. Eu acordo bem cedo, porque daqui a pouco tem academia, então faço os cuidados antes. Já escovei meu dente, prendi o cabelo. Tem uns fiozinhos aqui, ó. Mas eu vou passar um olhinho. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu lavei os meus olhos, mas vou lavar o rosto todo. E eu gosto de usar um sabonete pro rosto todo, gente. Então, assim, todo dia. Pela noite e pela manhã, eu uso o mesmo produto, que é o sabonete anti-acne. Esse aqui é da Oficial Pharma. Eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu vou usar ao longo do vídeo. Então, o primeiro passo, depois de ter perdido o cabelo, escovado o dente e lavado os olhos, agora é lavar o rosto inteiro. Aí, aqui eu tenho vários produtinhos. Eu vou usar o sabonete pra tirar todo o produto que eu apliquei ontem à noite antes de dormir. Sem mistério, é só colocar um pouquinho assim, ó. Ele é branquinho. Aí com o rosto seco mesmo, eu espalho movimentos circulares, tá, gente? Mais um pouquinho. Aqui na testa. Nos olhos eu também aplico aqui. Sempre de dentro pra fora. E agora é só enxaguar. Faz muita, muita diferença, gente, lavar o rosto com esse sabonete. A pele fica sequinha, não fica aquele negócio oleoso e fica limpa. Então, às vezes, você não tem muito tempo pra cuidar da sua pele, lava pelo menos pela manhã e pela noite e aplica o filtro solar, porque aí sua pele fica limpa. Agora eu vou usar o tônico facial. Eu tô usando todos da mesma linha, que é esse aqui, ó, anti-oleosidade. Anti-oleosidade é bom porque evita acne. E é raro eu ter acne. Então é só pegar com esse algodãozinho aqui, ó, disquinho de algodão, colocar um pouquinho e passar, gente, ó, o algodão com o produto no rosto. Isso daqui não precisa enxaguar. Depois que você aplica o sabonete, lava e seca, você passa o tônico. E sempre os movimentos são assim, ó, de dentro pra fora, porque se você faz de fora pra dentro, com o decorrer dos anos você vai enrugar a sua pele, então não é bacana. Mas sempre assim, ó. Ó,
Ó, eu tinha lavado a pele, é de manhã, não tô de maquiagem. E ainda assim, ainda sai um pouco de... É importante esses cuidados, são importantes demais. Agora, gente, eu deixo secar um pouquinho. Vamos passar aqui um desodorante, né? Cada dia eu aplico um. Pela noite, eu não uso desodorante. Eu tô usando esse produto aqui, ó, porque eu tô fazendo fotodepilação anal mais pelo. Já falei pra vocês, né? Então eu evito desodorante à noite. Aí acabo usando só o hidratante mesmo, que é próprio. E o desodorante que eu tô usando é esse aqui, ó. Egeu. Vou usar aqui o meu composto de mel e extrato de própolis. E isso é pra garganta. Cada coisinha tem uma função, né? E eu gosto de passar também um olhinho nas pontas do cabelo pra tirar esses arrepiados aqui, ó. Porque a gente já não vai usar maquiagem, né, pra academia. Então ficar com o cabelo todo arrepiado, ninguém merece. E é bom que já hidrata também. Então esse óleo aqui, ó, é tratamento nutritivo pros cabelos com óleo de macadâmia africana. Ele é da Dove. Esse. Aí eu gosto de usar só uma gotinha mesmo. E aplico aqui nas pontinhas. Na parte da raiz é só aqui do ladinho. E pronto, ó. Dá outra aparência e o cabelo também já fica mais hidratado. Agora que já secou a nossa pele, é hora do filtro solar. Eu tenho aqui, ó, esse filtro solar, que ele também é muito bom. Às vezes eu uso ele, às vezes eu uso esse daqui, ó, da La Roche. Então, estou sempre intercalando. Os dois são bons, tá, gente? Os dois são bons mesmo. E à noite eu tenho alguns produtinhos aqui, tem mais aqui também que eu uso, ó. Tem aqui também, tem mais aqui embaixo. Como eu disse, se vocês quiserem rotina da noite de cuidados com a pele, me contem aqui abaixo nos comentários que eu posso gravar em breve pra vocês. Então, bora aplicar o filtro solar. Vou aplicar o La Roche mesmo hoje. Eu só faço isso e aplico o filtro solar direto. Porque como eu vou fazer academia, acaba que a gente transpira muito. Então eu prefiro não passar o hidratante antes e depois da academia passar alguma coisa. Aí eu passo só o filtro mesmo. Gente, no rosto já apliquei, agora tem que aplicar também, ó, no pescoço. O pescoço, ao longo dos anos, ele é muito prejudicado. Então não pode esquecer dele. É assim, ó, de baixo pra cima. Pra finalizar, tem três passos ainda, gente. Eu vou reaplicar o hidratante corporal na parte das pernas. E eu tô usando esse. Vou mostrar de frente pra vocês. Vou aplicar um filtro solar nas mãos, porque as mãos também... elas são muito prejudicadas ao longo dos anos. E eu tô usando esse filtro. E o balme pra hidratar os lábios. Depois eu vou pra cozinha fazer o detox, preparar o café da manhã. Então o hidratante é esse. O filtro solar é esse aqui. Para as mãos eu uso o Spatul 30. E o balme, gente, eu gosto muito desse aqui da Granado. Gente, tô pronta. Esses são os meus cuidados da beleza pela manhã. Agora eu vou me trocar e ir pra cozinha fazer o detox pra ir pro treino. Então essa é basicamente a minha rotina todos os dias. Eu não demoro muito, mais ou menos uns 15 minutos pra fazer isso. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Vocês vão acompanhar um pouquinho aí do restinho da minha manhã. Mas se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal se tá chegando aqui agora. E se você ainda não ativou o sininho, lembra de ativar pra receber todas as notificações de vídeos novos. Lembrando, se vocês quiserem mais vídeos relacionados à estética, vocês me contem, porque como eu formei em estética, gente, eu tenho muita coisa que eu posso passar pra vocês, se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre o assunto. E se quiserem o vlog de rotina da noite, me contem também, porque o da noite é mais detalhado. Eu demoro mais ou menos uma meia hora pra me arrumar antes de dormir. Então me contem aqui abaixo nos comentários se vocês querem mais vídeos relacionados a isso, tá? A cuidados da pele e tudo mais. E me sigam nas redes sociais. Não sai desse vídeo também sem clicar em gostei, tá bom?
Beijo, fiquem com Deus e até mais. E acompanha aí um pouquinho do restinho da minha manhã. Gente, tô pronta, já coloquei minha roupa pra academia. Uma coisa que eu sempre passo também é um perfume mais suave pela manhã. Então, só uma espirradinha mesmo. E agora partiu fazer o café da manhã. Depois é só escovar a dente e ó, ir pro treino. Gente, antes de tomar café da manhã, eu tomo aqui os meus manipulados, que foram indicados pela minha nutricionista, e também ajuda no meu treino. Uma pequena exceção hoje, não fiz musculação e fiz aula de funcional. Gente, tô tipo acabada. E é isso, espero que vocês tenham gostado de conferir um pouquinho da minha rotina da manhã.